If you can't keep up, you're straight out of luck. Introducing your champion. First. Phantom. Stay out of my way. He's very far. He's very far to land. He's very far to land! What the? And this. Quero assim não. Se tem nela, mas alguma qualquer seja. Vem assim, meu. Pede com jeitinho se quiseres. Caralho. Ok, longo. Aceita-se. Mas o coisa está para subir são as paredes, caralho. Esquece. Come on, mate. Let's fucking go. Let's go this way. The ring is distant. Time is short. Não quero nada disto. Pega nisto, pronto, isso é cartuchos, meu Deus, mais energia, mas eu tenho energia que chega. Vamos ali, bora pá, anda de shut up, follow me, Ui. Pois.
Ah, com a gente, então tá, eu logo. Tá, que jeito, meu. Então, já te vi, meu. Tenho esta arde, meu. Foda-se. E aquela gaja ali, e esta gaja aqui, pum, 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 vai-te foder, meu. Ai, aprendi a jogar com esta merda, meu. Vai espalhar para dentro. Oi? Oi, sorry. Nem está a olhar para o gajo. Deixando a faca no set do outro lado. Duas kills, uma assistência. Fuck you. Vocês viram que eu estou a jogar a ranco, meu. Epá. Eu já tenho munição que chega. Mas bom, 38 é bom. Eu que era mais estúpida que a gaja estava espantadinha a olhar para mim, meu. Foda-se. Então que pariu. A gaja estava ali, de sniper com a sentinela. Pim, pim. E ela derreteu toda, ela nem sequer se mexia. Foda-se. Só sério. Acho que está tudo cheio, tá bom. Olha. I want that. Peraí. É, só preciso de extensores. Extensores, melhor. Extensor de snipers. Snipers. Não, o comboio já foi. Aqui ainda não. Está se bem. Hey.
Heading is close. Extended might back. Level one. Let's explore this track. Spero che chi è in chat a usare. Dai, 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 dai. Esci di morte. Let's go this way. Veramente. A poco di giudice. E dato un wheel. Non che sta prendendo. Ai caralho. That is Sega. Vai. No. Very powerful. Rings nearby. 1 minute till close. São 3 squads, 108 pontos. Estamos quase a ganhar, quase. Estou ali, já os vi.
is here. Champion, you are the Apex champions. Che, que líder e caralho, foda-se. Puta que pariu. É só que a gente tá pensando que era.